Não, não é uma fase, com certeza não é normal e em nenhum momento da infância isso é normal. Então não espere, marque uma consulta com o odontopediatra para que a família seja orientada, para que encontre soluções, né, para que a criança passe a ter um sono tranquilo e de qualidade, pois um sono tranquilo, de boca fechada, sossegado, ele traz benefícios como, né, o crescimento harmonioso da face, o não respirar bem à noite, ele não permite que os ossos cresçam, então a chance de faltar espaço aumenta, ou seja, vai ter dente torto, né, vai amanhecer nervoso, agitado, com quadros de ansiedade, que pode refletir até mesmo no rendimento escolar. Então, não espere. Se seu filho ronca, se dorme com a boca aberta, se tem aquele sono agitado, ele está precisando de ajuda. Busque o odontopediatra. Ele é um profissional que vai ajudar, vai entender e vai encontrar a solução para que seu filho durma bem, cresça bem e seja saudável.